a votar. De un trabalho sentindo kit carregando. Preta, galera, já tô entrando aqui no... Me desculpa, que eu vou... Já tô entrando. Fiz bastante coisa. Vou colocar aqui no sobre o... Vou coisa aqui que eu até pra... Do canal, vocês vão se inscrevendo aí, deixando like, se inscreva no canal, deixa o like, embarca no vídeo, tá, gente? Vocês deixam o like, deixam um like, e olha o que eu já fiz, a gente já fez uma participação de trigo, de beterraba, de melancia. Esse daqui é Minecraft triado, tá, gente? Desculpa aí, minha vida, eu tô meio rouco, tá? Tá, gente? Tá? Galera, eu vou aqui no spawn, né, que tem aqui perto, sabe? Só subir essa montanha aqui, tá? Galera, aqui tem um spawn logo ali, ó. Mas se vocês baixam Minecraft GTA, vocês podem vir no spawner. O spawner é esqueleto. Esqueleto é bom, que é bom em mil. No Pacífico, tá, gente? Eu não tô com monstros aqui, não. Que está no Pacífico, só tem os spawners. Mas os negócios de baú eu já peguei tudo. Já peguei tudo, não tem mais nada. Aí depois eu vou coisar aqui, sabe? Vou aqui nessa caverna, pra ver se tem ferro, sabe? Vai no escuro mesmo. Ferro. Eu tenho dois ferros em casa, mas eu quero mais, sabe? Tá, galera? Tem duas lá em casa, mas vou precisar de bastante. Tá, galera. Vou precisar de bastante. Parei na noite tudo de novo. O cardinho certo. Menininho chato. Tem um andezito aqui, né? Vou pegar pra ver o negocinho que tá gravando.
incrível aqui. Já. Deixa eu tentar aqui, tá, galera? Quebrou com a mão, mas a picareta acabou, galera. Maninho, quer ver aqui que eu vou fazer um negócio, tá? Galerinha, eu vou fazer uma careta ali. Já tô vendo isso aqui na água, tá, galerinha? Tá, galerinha, vou ficar assim. Sim, eu vou fazer picaretas que eu vou minerar. Sim, já não esqueci disso. Galerinha, hoje eu vou minerar bastante. Aquela casa que eu fiz ali é temporária, sabe? Mas depois vou minerar. Tá descarregando aqui, tá, galerinha? Tchau, galerinha! Deixa o like e se inscreva no canal. Tchau, tchau!